tirou você de lá, Nossa Senhora do Rosário. Quem mandou você pra cá? Foi o Senhor. Quem tirou você de lá? Foi o Senhor, pra nossa vida melhorar. Quem tirou você de lá, Nossa Senhora do Rosário? Quem mandou você pra cá? Foi o Senhor. Quem tirou você de lá? Foi o Senhor, pra nossa vida melhorar. Salve o povo do passado, do presente e do futuro. Tirou você.